Pega a pipoca, senta no sofá e vamos embarcar nessa aventura do filme O Acampamento Assombrado. Então espero que vocês gostem da série. Não, que série é filme. E espero que vocês gostem. Bora e tchau! Pipi, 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 pipi. Ai, o quarto tá todo bagunçado, meu. Eu tenho que arrumar tudo isso agora. Que hoje é o dia de eu viajar, mano. Não, que viajar aí, meu acampamento. Eu vou levar coisas por precaução. Minha mochila já tá aí, ó. Um pouquinho de coisa, porque só vai ter eu no acampamento. Nossa, que pena que só vai ter eu. Vai lá as coisas, boné, tudo. E eu preciso primeiro arrumar meu quarto. Ai, mano, vamos arrumar logo meu quartinho, porque eu quero muito ir pra lá. Eu vou levar isso lá. Eu vou guardar isso aqui, ó. Guardar aqui. Deixar aqui. Nossa! Ai, desapareceu de repente, mas não importa. Vamos logo pegar minha mochila aqui. Vou levar pouca coisa por precaução, né? Porque aquele é o negócio mais antigo do mundo. Vê se tem espinho, né? Eu não sei se existe, mas vê se tem espinho. Velho, eu vou abrir minha mochila aqui e abrir. Tá abrindo aqui? Deixa eu abrir rápido. Ai, como abrir essa mochila também? Eu tô abrindo com a minha outra mão e não tô indo, velho. Abri. O que importa é que eu abri. Agora eu vou botar várias coisas aqui. Não, isso daqui eu vou deixar na parte de fora. Eu vou botar as coisas que precisa, ó. Como isso. Vou botar como isso. E eu vou me próprio botar aqui dentro. Entrar aqui. Ai. Que isso, Deus? Que isso? Eu fiquei aqui dentro de repente. Vamos arrumar tudo, né? Que, olha, essa daqui é uma coisa bem séria. Eu não posso me cortar. E eu já guardei uma arma aqui, mas por precaução vou levar aqui também, né? Vou levar pouquinha coisa. Comida já tem lá. Vou levar brinquedo pra eu brincar, né? Levar as coisas aqui. Agora já tá bom. Também dois brinquedos tá bom, né? Agora eu só vou brincar. Agora eu vou brincar. Mas, mano, como vai ser o acampamento? Velho, agora já tá bom. Será que eu posso ir pro acampamento? Também já é a noite. Eu já passei madrugada agora, né? Mas vamos pro acampamento
mano, vamos lá. Uau! Olha esse lugar, velho. Mano, só deixa eu fechar a porta aqui pra outra pessoa. Velho, mas que lugar legal. Essa casa, velho, cheio de coisa, mano. Mas que legal, Deus. Mas que quarto lindo que eu ganhei. Ai, mano. Hoje, por enquanto, eu vou ficar nesse acampamento aqui. Assistir TV, né? Deixa eu pegar um controle aqui. Ai. Peguei meu controle aqui. Agora vamos ligar minha TV, né? Ai. Ai. Tem barulho. Chama liberado, está. Não importa. Eu tenho um acampamento. Mas mesmo essa TV é um pouco mais antiga. Peço uma coisa. Meu filho. Mas pelo menos tem mais coisas pra assistir, né? Tá mesmo, vou botar no YouTube, que é a única coisa que eu gosto, é da DMC. Eu não sei o que é isso, né? Já tirei. A minha TV tem botão branco nelas. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 botão branco, velho. Que isso? Ai, vai logo. Ai, mano. Até tem ventilador, tem tudo nessa casa. Até tem banheiro. Ai, não vou dormir logo. Ah, também já é de madrugada. Mano. Será que o computador funciona? Vamos ver se ele funciona. Vamos ver se o computador funciona. Eu quero descobrir qual é a história desse acampamento. Há muito tempo atrás, esse acampamento era um cemitério que o cemitério que tinha mais pessoas mortas no mundo. E embaixo desse acampamento, o cemitério ainda está lá. Dizem que esse cemitério tem espíritos do mal que pegam pessoas. Cara, mano, eu preciso procurar onde que tá meu negócio. Mano, onde que tá, velho? Onde que tá meu negócio? Onde que tá? Ah, está aqui, ó. Tava debaixo daquela coberta. Mas sorte. Eu já vou deixar aqui. Eu vou tentar achar um canal de desenho. E não deve ter canal de desenho. Vamos ver se tem alguma coisa boa, né? Pra botar, né? No YouTube. Tá demorando muito. Só tem de adulto, só esse canal. Mano. Tem 2 controles. Tem esse daqui. Vamos ver esse. Vou tirar disso daqui, ó. Fechar. Vamos achar. Eu acho que esse que é o certo, ó. Eu naquele aparelho. Mas qual canal? Vou botar 111. Não, não é. Será que não é? Eu quero Discovery Kids. Não, eu acho que Discovery Kids é mais baixo. Nick Júnior. Ai. Ai, eu acho que eu prefiro assistir Nick Júnior. O que importa é eu assisti o Nick Júnior aqui e vamos assistir.
4 horas depois. Peraí. Tá vindo de lá. Mano. Tá trancado. Ufa. Agora que eu lembrei que eu tranquei, né? Deve ser um vento. Então, cuidado. Sorte que eu tranquei. Mano. Sorte que não tem nenhuma coisa aqui, né? Pera, eu vi uma coisa aí. Eu acho que é impressão minha, tô doido. Véi, tô muito doido na cara, ué. Aquela história do Google deve ser feita. Ai, mano, será que é feito mesmo? Não, não posso fazer. Hã? Onde que eu tô? Eu tô preso. Socorro. Socorro, gente. Alguém me ajuda, Deus. Eu tô preso, de repente eu fiquei preso. Deus, me ajuda. Eu tô preso.